Salve galera que assiste o meu canal, estou aqui no dia 3, vou mostrar para vocês como está o andamento dessa obra da Águia. Chega mais perto para me mostrar. Base, né? Não vai ser essa base, na verdade isso só está sendo para ela servir de apoio. Eu criei uma estrutura para formar aqui a parte do pescoço dela, né? O bico já deixei na forma que eu pretendo fazer, não está definido, eu ainda não sei se vou deixar ela com o bico aberto ou fechado. A princípio é aberto, né? Eu defini aqui a forma da cabeça dela com duas peninhas que eu já tinha feito, né? Então, esse V aqui dos olhos eu já deixei da parte da testa, né? Deixei pronto para depois eu saber para onde ir, né? E comecei a dar início nas peninhas, que eu vou começar a soldar. A princípio, como eu tinha falado no primeiro vídeo, ela ia ser desconstruída, mas eu não consigo fazer um trabalho simples, então eu comecei a fazer penas mesmo. Vou mostrar para vocês como que eu estou fazendo uma gambiarrinha ali que eu aprendi com meu amigo Edismar Arruda. Vamos lá. Essa gambiarra aqui é praticamente feita com um pedaço de dom de moto, né? Um vergalhão e um pedaço de barra de ferro. Eu ponho ela aqui. E vou marreteando. Eu repito esse processo mais ou menos umas 3 vezes para marcar bem. Aqui a gente acaba criando uma textura, o suco da pena. Tem uma referência de uma pena aqui de galinha, né? Então a intenção é criar esse suco pequeno. Falar em galinha, o galo cantou. É criar esse suco pequeno, né? Demarcar bem ele. Depois eu desamasso. Eu vou mostrar pra vocês. Dá para fazer a parte de cerdas aqui também, se quiser, batendo do mesmo jeito, para fazer essas cerdinhas da pena. Mas eu gosto de deixar o trabalho com uma textura mais legal. Vou mostrar lá do outro lado da mesa para vocês como eu faço. Eu uso a mini retífica pneumática. Então eu vou fazendo os riscos para simular ali a textura da cerda. Mais ou menos isso, né? Fazer isso na pena toda. Dá para observar que aqui eu fiz 2 riscos nas laterais, também para mim não ultrapassar muito, não ficar demarcado a parte da cerda dentro do cano. Eu não quero perder esse detalhe, e também tu acaba realçando o detalhe. A ideia é ficar assim, como essa. Eu sou muito exagerado e
Eu acabo me empolgando, na verdade, eu gosto mesmo é de, cara, mostrar essa parte de textura, né, o trabalho do escultor. Então, é difícil, eu quero sempre tentar fazer um trabalho mais abstrato, mas eu nunca consigo, eu acabo me empolgando e fazendo isso. Como eu falei no começo do vídeo, a intenção agora é subir toda essa parte com penas, né, rodar toda ela até chegar no bico, para depois poder pôr os olhos. Então, galera, espero que vocês estejam gostando desse tipo de vídeo. É, a intenção é mostrar o dia a dia da minha oficina, né, do meu estúdio aqui de arte, e trazer sempre coisas novas, né, para o pessoal que gosta do meu trabalho, pessoal que quer entender mais sobre o meu trabalho, pessoal que quer aprender alguma coisa, né, ver como eu faço, aprender minhas técnicas. Então não esquece de curtir, compartilhar o vídeo, comenta aí se está gostando desse tipo de conteúdo. É, eu agradeço a todos vocês. Falou, galera!